Bem, galera, hoje eu irei fazer um vídeo bem rápido, mostrando sobre um assunto que a gente já comentou aqui, sobre não evoluir no level baixo. Esperar para chegar pelo menos no 10 para tu conseguir esse item aqui, ó, Look Act, para poder tu melhorar, tipo, evoluir seus Pokémon, fazendo assim com que eles te dê mais XP. E você evolua bem mais rápido. E hoje eu irei mostrar na prática como funciona. Vai já mostrando aqui, ó. Por exemplo, tipo, tu evolui esse aqui, ó. Você só trouxe. Vai evoluir e vai lhe dar 500 de XP. O problema é que demora um pouco para ele evoluir, por isso que quando tu usar o Look Act, tu já tem que já ele te dá 500 de XP na hora que tu evolui. No momento que tu evolui ele, se tu evolui, tipo aqui, o Pupasauro, que eu só tenho um para evoluir, ele vai te dar 1000 de XP, porque vai e por um Pokémon que eu ainda não tenho. Aí como ele vai estar 1000, com o Lucky Egg vai estar 2000 XP. E eu irei mostrar agora como vai funcionar aqui. Lucky Egg na ativa. 30 minutos. Evoluir o máximo que eu puder. Começar por esse aqui, né? Pupasauro. O ruim é só isso. Ele demora muito para evoluir. Acaba tendo que tu fazer o mais rápido possível. Evoluir aqui já. Eu nem vi evoluindo. Vamos com a XP, gente. O outro foi mais rápido. Eu preferia do outro jeito. O outro só evoluiu. E não pode perder tempo já, porque flui um, pula pro outro. Quanto mais rápido, mais XP tu ganha. Vou ver se eu consigo, eu tô no level 13. Ver se eu consigo que flui pelo menos pra um 15. Ver se eu consigo que flui uns 2 level. Dar uma pausa aqui para não ficar muito grande, evoluindo aqui os outros. Daqui a pouco volto. Evoluindo aqui já um que eu não tenho de novo. Que como vai estar um Pokémon novo que eu não tenho, vai evoluir 1000. E com o Look Act vai estar 2000 de XP. Estou terminando também de evoluir todos os Pokémon. Fazendo assim, eu acho que isso aqui não tem como evoluir agora. Esse aqui não tem como agora. Não tem como agora. Esse aqui 43, 45, 46, 48, também não tem como agora. Aí pra vocês terem ideia, eu vou sair aqui. E vai mostrar a quantidade de XP que eu consegui fazendo essas evoluções. Isso aqui tá pra mim 21. 20 não, transferir pro professor. Corrigindo aqui. Evoluir. Eu evoluí na média de uns 10 bits. Uns 5 Caterpie. Um 5 tá com essa minha. Diferente. 5 tá outro. Evoluí um Pupasauro que eu não tinha um Pokémon novo. Acho que agora não tem mais nenhum que eu possa evoluir.
gente, que não tem evolução. Ó, tá pra me evoluir esse aqui, ó. Esse aqui também é um Pokémon que eu não tinha. É um Pokémon novo. Passei no ganhar 2.000 também. Aí eu vou sair e mostrar pra vocês quanto de XP eu consegui. Vocês vão ver aqui a diferença de usar um Luckyack e upar todos os seus Pokémons de uma só vez, em vez de upar tudo antecipado. Pins, não tem como. Martcap. Tem um café, agora acabou. Aqui, ó. Tava no level 13. Eu upei para o level 15. E faltou pouco para mim upar para o level 13. Level 16, quer dizer, né? Ganhei aqui de evoluir mais de 20 pokémons. Aqui, ó. De 20 mil XP, já consegui 15 mil. Os pokémons já... Que evoluiu um Pupasaur e consegui um Ifisalt, Sifisaur, sei lá qual nome. Consegui evoluir os Weedle, evoluir os Pidge, evoluir muita coisa, evoluir um Rata, evoluir uns 5 Rattata, evoluir um Sparrow, que eu consegui aquele Pokémon novo, que é o Ferrow. E é isso aí, galera. A gente tá aqui, ó. Se eu sair pela rua capturando Pokémon, vai fazer com que o Ita consiga mais XP em topo. Então é, vale a pena. Eu recomendo, pelo menos. Valeu, galera. É por aqui. Se você curtiu o vídeo, deixe seu like aí. Seu gostei. Se... Valeu, galera. Se você curtiu o vídeo aí, deixe seu like, seu gostei aí. Não se esquece de se inscrever no nosso canal. Compartilhar aí pra dar uma força aí. Valeu, galera. Até a próxima.